Bom dia a todos os amigos, ouvintes da DBC. Está sendo preparado um desfile muito bonito na cidade de São Carlos, com a participação das escolas estaduais. Estamos inovando com bastantes carros com motorizados, o Clube do Fuscas, vem a banda de Araraquara, a gente está vendo umas outras bandas que estejam participando, além da banda do Colégio Cecília Meirelles, a banda do Tiro de Guerra de São Carlos. Vai ser diferenciado então o aniversário, a comemoração de São Carlos para este ano? Estamos tentando inovar de alguma forma, mas é um desfile comemorativo onde a gente busca até mesmo a participação das entidades conveniadas com a Prefeitura Municipal, as que prestam serviço à sociedade. É o momento de estar fazendo uma forma de agradecimento e de contribuindo com a festividade dos 156 anos. Já foi definido também o local que acontecerá o desfile? É o local de sempre, vai ser o início no Instituto Álvaro Guião, na Rua Padre Teixeira, e com término na Catedral, na Rua Cândido Pinhal. Então, desde já, a população já está convidada para prestigiar esse evento no dia 4 de novembro. Sem dúvida. Estamos nas tratativas finais e vai ser um belo evento. Então, estamos convidando a toda a população da cidade de São Carlos. Jornal DBC Web.